Muito fixe, muito fixe. Mais uma encomenda, muito à frente. Olha, então malta, espero que esteja tudo bem convosco. Não sabia que estavam aqui, estou a brincar. Então, recebi aqui o novo pacote em que tenho aqui várias pulseiras para a Mi Band 2. Eu já tinha feito o primeiro pack com vários acessórios. Descobri esta maravilhosa pulseira extra para a Mi Band. Sem dúvida, tem sido um dos gadgets mais interessantes que já usei este ano. Nunca mais tive no meu braço. Isto tem sido muito útil. Quem não sabe o que é, vocês vão ver na descrição toda a informação. E ainda por cima, agora é que eu começo a perceber o porquê do fernizinho quando eu partilho no canal Telegram e no grupo Facebook, em que vocês podem poupar a comprar mais barato. E sempre que eu ponho lá cupons, vocês ficam loucos e esgotam aquilo em segundos. E realmente está percebido, já começo a entender. E é por aí que eu tenho mais pulseiras para vos mostrar e um acessório que eu não estava à espera sequer que existisse para a Mi Band 2. Portanto, vamos lá ver isto mais ao pormenor. Tudo preparado para vos mostrar e volto a frisar, tem na descrição toda a informação sobre estas pulseiras e ali o acessório. Portanto, temos aqui as pulseiras todas, esta ali que está ali dentro da caixa e aqui um acessório que nem sabia que existia, mas pronto, vou-vos mostrar para vocês verem e eu próprio também analisar. Mi Band 2, esta é a pulseira que eu tenho usado diariamente, é mesmo muito bonita, tinha descoberto no pack de acessórios para a Mi Band 2, vou deixar também aqui o link, não é? Portanto, sobre este vídeo que eu fiz sobre vários acessórios e descobri esta pulseira que tem sido o dia-a-dia a melhor, que eu considero a mais bonita e mais prima e podemos usar para festas, para ocasiões mais importantes, até o próprio dia-a-dia. Porquê? Porque a que vem incluída é assim de plástico e eu considero que, quer dizer, a Mi Band é espetacular, é dos acessórios que eu mais gosto, mas esta pulseira é boa, por exemplo, para irmos fazer exercício físico, mas para o dia-a-dia, até mesmo para o trabalho, queria algo mais interessante e mais bonito. Portanto, para vocês verem só a facilidade, e é das coisas que eu mais gosto também na Mi Band, é a facilidade de trocar a pulseira. É só fazer assim e já está, por outra. Portanto, não perdemos tempo nenhum. Eu agora, estas duas ficam fora de cena, porque não é o que temos agora mais em destaque. O que eu quero-vos mostrar é estas novas que eu arranjei. Principalmente esta que eu estava mesmo entusiasmado para saber, que é cor tropa. Esta é muito fixe. Eu costumo fazer muitas caminhadas, principalmente até quando vou para a minha terra, Madeira. Eu sinceramente acho espetacular e tem assim um ar mesmo tropa. E vejam outra vez novamente a facilidade. Estas é mesmo só pôr por baixo, portanto, independentemente de virado para cima ou para baixo, vamos fazer assim, puxar para cima e já está. Aqui. Isto depois fica mais maleável quando começamos a usar várias vezes. Portanto, a primeira vez assim um bocadinho mais, custa assim um bocadinho mais, mas depois começa a ser fácil. Portanto, temos aqui cor tropa, fica espetacular, adoro mesmo, é pá, tem um cenário, isto para o dia-a-dia, não para o trabalho, mas mesmo para o dia-a-dia, pronto, fim de semana, pronto, cá está, está aqui uma das minhas favoritas, sem dúvida, eu já tinha visto nas fotos, mas este corresponde mesmo com o que eu estava à espera, é mesmo muito fixe. Bem, esta já vou usar hoje. Depois temos esta que, assim, ela supostamente fica com luz ao escuro. Isto é giro para o Halloween ou para a malta mais jovem, em que temos primeiro por na luz e depois ficamos no escuro. Deixa eu ver se isto no escuro realmente fica fluorescente. E agora sim, já dá para ver, ela toda fluorescente, faz assim um efeito muito louco. E pronto, também é de fácil de colocação, mas era principalmente para vocês verem o efeito que ela faz no escuro em relação aos outros. Já agora, deixa eu ver se consigo pôr aqui a Mi Band inserida. Muito à frente. Bem, está feito o efeito e agora vamos ver as restantes. Estas saem para aqui, esta já tínhamos mostrado, esta já vai, já vos mostrei no escuro e agora vamos para a terceira. Esta faz-me lembrar muito a minha pessoal que agora estou a usar, mas esta parte em relação à outra é que aqui é de metal. Portanto, vou aproximar para vocês. Esta é de metal.
E esta não, esta é de plástico, mas esta parte aqui, pelo menos aparenta ser um pouco de plástico, ou então um plástico muito bem feito, mas deve ser mais parte de um metal muito leve, realmente é muito leve. E a facilidade, aqui tem este, tem um pormenor engraçado, tem aqui um design em que tem uma textura, nós passamos assim o dedo, notamos, e tem um padrão muito engraçado. E aqui, pronto, a facilidade também de pôr e tirar, e para pôr também é muito fácil, como podem ver aqui as aberturas, basta carregar aqui, puxar e já está. Basta fazer assim, aqui, e depois assim, ok, já está. Portanto, viram a facilidade que foi para pôr esta Mi Band aqui nesta nova pulseira. Esta pulseira também é muito gira, muito parecida com a outra, possivelmente não se nota muita diferença, apesar de se calhar gosto um bocadinho mais de metal, mas pronto, também para variar um bocadinho, engraçada, fica muito fixe. Portanto, para vocês verem ao pormenor, mesmo assim estou indeciso, qual delas a mais gira? Olha, gosto das duas. Bem, continuando, esta é a terceira, entretanto já tirei isto, fica aqui, isto fica assim preso, pronto, é a terceira. E agora vamos à quarta. Esta é fixe também, por exemplo, quando formos fazer desporto, porque é tal de plástico, como é que vem incluída quando nós compramos a Mi Band 2, e é para ir variando de cor. Portanto, outra vez, facilidade de entrar, em poucos segundos já temos a Mi Band pronta. Portanto, epa, fica mesmo giro o contraste entre o preto, e depois esta borda aqui azul, esta parte aqui azul e esta parte aqui à volta branca. Muito gira mesmo. Gostei também. É fixe, é bom irmos trocando. Esta aqui já dá para o fim de semana para eu usar, e é mais casual, mas quer dizer, não é aquele preto que vem normal, é este azul escuro, azul sim, mais escuro, e é porreiro. Agora vamos aqui a um bocadinho diferente. Eu já tinha usado outra no outro pack de acessórios, vocês têm mesmo a ver esse vídeo, porque eu recebi uma de cabedal que realmente não gostei nada, e esta felizmente parece-me que já consegui encontrar uma de cabedal, de cobre, de outro tipo de material. Aqui podem ver, não é de plástico, isto deve ser imitar, perdão, peço desculpa, aqui é imitar cabedal, não deve ser verdadeiro, mas é muito fixe. E agora vamos pôr aqui, pronto, para não ser tão, também gosto, não é das minhas favoritas, mas também gosto, porque pelo menos mudamos um pouco, mudamos aqui um bocadinho o design, deixa-me pôr isto assim, pronto, deve ficar assim, pronto, só para termos um bocado de noção. Portanto, para vocês terem só um bocado de noção, pelo menos variamos um bocadinho o look do nosso, da nossa Mi Band 2, fica muito giro. E fica, pronto, no momento que eu vou usar mais é esta, ou então esta aqui, mas pelo menos dá para perceber logo que são completamente diferentes, nada a ver com o outro tipo de voz. E agora vamos ao acessório que eu próprio não fazia a mínima que existia. Portanto, vamos a isso. Vou-vos mostrar que é, vocês acreditam que eles têm uma película, onde é que tu estás? Uma película para proteger o ecrã da Mi Band 2. Ou seja, como devem calcular, isto pode riscar. Portanto, vocês estão num sítio qualquer e riscam na parede ou num sítio qualquer. E isso para evitar que tenham um pequeno, deixa-me tirar isto assim, para ter, evitar tristezas, então o que é que eles inventaram? Um plásticozinho que mete-se na própria Mi Band. Então, pois vês, tem ali duas. Eles oferecem duas, boa. Portanto, página, vou tirar aqui. Vocês só têm que, agora vou experimentar a ver se isto realmente vale a pena ou se é um acessório que não vale a pena. Vamos lá, tira, isto fica assim, portanto basta pôr assim, tem aqui, ver se consigo,
E que fail, isto não vale nada. Pessoal, ok, se calhar fiz mal, deixa-me pôr aqui o outro. Deixa eu ver isto. Tira isto. Então, se calhar este é melhor. Sim, esta já é um bocadinho melhor, vá lá. Estava a ficar preocupado, portanto vamos lá por isto. Pronto, agora vou colar isto um bocadinho melhor. Mesmo assim temos que tirar todas aqui as bolinhas. Tira, tira, tira. Pessoal, sinceramente, não me convence. Este plásticozinho à volta, não. Não. Temos que olhar atrás destas bolhas e se calhar já fica mais interessante. Deixa-me cá ver. É assim, só mesmo para quem é mesmo muito preocupado em não riscar. Felizmente nunca risquei isto, mas este acessório, meus amigos, eu vou deixar o link para vocês verem. É realmente muito barato, mas também não sei se justifica e se é grande coisa. O cara atrando estas bolinhas todas, este até fica fixe, mas eu vou tirar porque não gostei. Portanto, consigo-vos mostrar um acessório que nem estava à espera e que não me convenceu totalmente. Pulseiras que eu gostei mais. Bem, esta da tropa é do outro mundo. Adoro, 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 adoro. Esta vai ser porreira para a brincadeira, sem dúvida. Esta aqui vai ser boa para também ir alternando com esta, apesar de achar que são muito parecidas. Mas esta eu gosto um bocadinho mais, vá. Vou ser sincero, gosto mais desta. E depois, esta aqui para ir alternando também, para não ser sempre aquele look mais, pronto, mais premium e tal. Ambas são premium, mas esta tem um look assim um bocadinho mais diferente, um bocadinho mais, pronto, mais sou de certa idade. E depois esta aqui também é muito fixe e vou usá-la também. Portanto, vamos a ranking. Vocês querem que eu faça um ranking? Vá lá, vocês também aguardam os vossos comentários para me dizerem qual é a vossa favorita. Também gosto de saber o vosso feedback para perceberem. Se calhar vamos por ranking. Gosto mais desta, depois esta, depois esta, esta para a brincadeira e esta, por último. Portanto, está feito. Espero que tenham gostado. Este acessório, nem por isso. Portanto, está tudo feito. Espero que tenham gostado e até uma próxima.